Nosso convidado é presidente e fundador do Lean Institute Brasil desde 1998. Senior Advisor do Lean Enterprise Institute dos Estados Unidos. Vice-presidente da Lean Global Network. Entidade que congrega institutos sem fins lucrativos em 16 países dedicados à disseminação da filosofia Lean. Ministrou palestras em 29 países. Apoiou diretamente a transformação Lean em mais de uma centena de empresas. Fez parte da equipe de pesquisa do MIT, Massachusetts Institute of Technology, na qual o termo Lean foi cunhado e apresentado no livro A Máquina que Mudou o Mundo, em 1990, e do projeto de pesquisa sobre a indústria automobilística mundial. Engenheiro de produção, mestre e doutor em administração, ex-professor universitário. Com a palestra Liderança Lean para Transformar a Empresa, senhoras e senhores, é com prazer que recebemos do palco o Dr. José Roberto Ferro. Boa tarde a todos. Boa tarde. Vocês me veem? Eu agora vejo vocês também. Ótimo. É uma grande satisfação estar aqui com vocês nessa tarde, depois de uma apresentação tão linda quanto essa do Coral da PAC, né? Os problemas técnicos do início só aumentaram a nossa ansiedade, a nossa expectativa, e o resultado foi fantástico. Gostei muito, pessoal muito competente, muito profissional, estão de parabéns pelo trabalho que eles estão fazendo. Agradeço a Silvana, que há muitos anos a gente se conhece, da Fiat. A Fiat foi uma das primeiras empresas no Brasil que se interessou muito por essas ideias. Esse livro que foi citado, o presidente da Fiat hoje, o Bellini, na época era diretor de compras, ele ficava me ligando toda hora para ver quando é que a tradução do livro ia ser feita, isso em 1992, né? Ele era diretor de compras, ele tinha uma convenção com os fornecedores da Fiat e ele queria levar o livro com uma mensagem para os fornecedores da Fiat, que esse era o caminho que a Fiat ia trilhar e esse era o caminho que os fornecedores da Fiat iam trilhar. De lá para cá, a gente tentou muito, a gente continua tentando, né, Silvana? Tivemos alguns sucessos, muito ainda por melhorar, tanto no setor automotivo, nos fornecedores e, na verdade, em toda a sociedade, em toda a economia brasileira, em todas as empresas. Tivemos progressos nesses anos, mas muito por melhorar ainda. Eu fiquei muito contente com o convite e contente em saber o trabalho que a UBQ vem fazendo esses anos todos. Quer dizer, a gente acha que essas ideias, que eu vou apresentar algumas delas hoje, são muito úteis para as empresas, muito importantes para a economia dos estados e do país como um todo, mas muito difícil de praticar. Nesses anos a gente teve muito progresso no aprendizado de algumas das técnicas e ferramentas do Lean, né? Então, hoje em dia, muitas empresas estão praticando. Isso é muito bom. Porém, para haver uma transformação completa, como a Silvana apresentou muito bem, é preciso uma mudança na cultura, na maneira de pensar, na maneira de fazer as coisas nas empresas. E para isso é preciso um novo tipo de liderança. Grande parte do sucesso que a gente tem no início da transformação, da aplicação dessas técnicas, não se sustenta ao longo do tempo. Então, o potencial de melhoria, o potencial de ganho, não acontece porque a gente não conseguiu mudar a maneira da liderança fazer o seu trabalho, que é liderar. Então, a minha apresentação hoje vai ser focalizada nisso. Qual o papel da liderança na transformação Lean? Pois não. Obrigado. Como é que é o seu nome? Ninguém te apresentou, né? Esse é o Luiz Arturo, um artista, certo? E fala muito bem. Depois de você apresentar as pessoas, é difícil, precisa até mudar um pouco o tom de voz, porque você... Muito obrigado, você fez uma excelente apresentação, um excelente trabalho. Ninguém pede palmas para o Luiz Arturo, mas eu não vou pedir também. Depois no fim, se eles quiserem, eles dão. Bom, o Instituto, para falar um pouquinho, né? Senão se eu venho para cá e o pessoal fala que você vai fazer lá em Minas, eu preciso falar, vou divulgar o Instituto. Então, eu preciso ter um slide de divulgação do Instituto, né, Silvana? Senão os caras falam, você vai fazer lá o quê? Fazer o quê em Minas? Com tanto trabalho para fazer, vai ficar lá em Minas? Eu falo, não, precisamos divulgar o Instituto. Né? E, na verdade, nós estamos aqui apoiando e divulgando com esse conjunto de ideias.
O Instituto tem, como a Silvana falou, há 16 anos foi fundado, foi o segundo instituto no mundo de uma rede que hoje são 16, na verdade 17 institutos, acabamos de criar mais um instituto, 17 institutos no mundo, cobrindo boa parte do globo. Temos dos 200 e poucos países. Então nós temos muito que caminhar ainda no sentido de trabalhar com todo o globo para disseminar esse conjunto de ideias. Né? O nosso trabalho, a gente faz eventos, publicações, treinamentos práticos e trabalhos diretos com as empresas. Né? Bom, o Luiz Arthur já me apresentou, acho que eu não preciso repetir um pouco, mas o meu trabalho continua sendo um trabalho, vamos dizer, de missionário, né? De divulgar as ideias e tentar convencer as empresas e as pessoas de que são ideias úteis, que ajudam e que transformam as empresas. Né? Então essa é a minha mensagem principal, de tentar convencer. Tentem, façam uma tentativa. Né? A única maneira de vocês entenderem isso é fazendo. E fazendo e tendo resultado, isso que eu espero que estimule vocês aí em frente. Tem um quadrinho aqui do Dilbert, acho que todo mundo conhece o Dilbert, né? Como ninguém... Dá para alguém ler isso aqui, não? Está escrito aqui? Não? Então eu vou ler. Mas como eu também não enxergo, você chega mais perto, tá bom? Então tem um quadrinho aqui, que é o seguinte. Vocês conhecem os personagens do Dilbert ou não? Sim, bom, não é todo mundo que conhece, eu também não conheço muito, então vamos lá, não preciso entrar muito no detalhe, né? Mas só para vocês terem uma ideia do espírito, isso aqui é um quadrinho, diz o seguinte: apesar do lançamento do novo produto estar se aproximando, alguns pontos essenciais ainda não estão claros. Por isso, não vejo como poderemos cumprir o deadline. Continuando a história, e aqui tem uma palavrinha em inglês escrito, no chance, quer dizer, não há como conseguir entregar isso no prazo definido. Continuando o diálogo, esse aqui falou, esse aqui ouviu. Ele ouviu e disse, repassando a informação para o chefe dele. O projeto, infelizmente, não está exatamente dentro da meta e provavelmente não será finalizado no tempo certo. O planejamento do projeto está no vermelho. Aí o chefe dele ouviu e continuou a história, né? E continuou o diálogo. Vermelho? Como é que eu vou explicar isso ao meu chefe? Isso é inaceitável. Aí, ele pensando um pouquinho. Bom, talvez possamos concordar então com o amarelo. Continuando a história, o chefe do chefe falando para o chefe dele. O chefe do chefe. O andamento do projeto está amarelo. Será difícil cumprirmos o deadline, mas ainda poderemos conseguir. Aí o chefe do chefe, ok. Aí pensando um pouquinho, o chefe do chefe. Contanto que haja uma chance, o projeto para mim está verde. Aí ele falando para o Big Boss, pro, né, se fosse em alemão, né, Silvana, seria o Uber Boss, né? Como é que seria? Em italiano, como é que seria o chefe do chefe do chefe? Administratore delegati, como diriam os italianos, né? Aí o chefe fala para o chefe dele, tudo certo, está tudo bem. O projeto está indo bem. Aí, né, o administrador e o delegado diz, obrigado pelo acompanhamento do projeto. Temos tudo sob controle e podemos responder rapidamente a problemas. Isso é o que chamo de gestão moderna. Né? Ou seja, em três ou quatro diálogos, três ou quatro repassadas de comunicação, eu saí de no chance para está tudo em ordem. Essa é a essência do gerenciamento moderno. É isso que a gestão Lean combate. É isso que a gestão Lean tenta mudar. Esse tipo de mentalidade, esse tipo de estilo de liderança. Então, em essência, é tudo aquilo que nós não queremos que as empresas façam. E que, infelizmente, a maior parte das empresas ainda administra dessa forma e chama isso de gestão moderna. Bom, o que é gestão Lean, né? A Silvana falou um pouquinho as origens disso, né? No estudo dos anos 80, que foi concretizado num livro em 1990, A Máquina que Mudou o Mundo, um grupo de pesquisadores do mundo inteiro, eu fazia parte desse grupo, trabalhava com as empresas, as montadoras e autopeças instaladas no Brasil. Essa pesquisa foi a campo, foi levantar dados,
foi entender o que estava acontecendo com a indústria automobilística mundial. Na época se falava muito em Japão, né, as montadoras japonesas, e aí essa pesquisa descobriu que na verdade não tinha uma gestão ou um sucesso ou uma vantagem competitiva japonesa. Tinha uma empresa no Japão que tinha desenvolvido uma série de técnicas e ferramentas e que estava levando muita vantagem com relação às outras empresas, né? Essa empresa Toyota e esse sistema Lean, essa palavra Lean, que traduzido depois para enxuto, é para caracterizar esse sistema da Toyota, que desenvolveu uma série de técnicas ao longo de 30, 40 anos, uma série de técnicas e de conceitos e que deram uma grande vantagem para essa empresa. E na época, a gente percebeu que a Toyota conseguia fazer o que ela fazia com metade dos recursos das outras. Conseguia produzir com muito melhor qualidade, com muito mais rentabilidade e usando metade dos recursos. Pessoas, número de horas para desenvolver produtos, para manufaturar, o relacionamento com os fornecedores era diferente, o relacionamento com os clientes era diferente. Então ela tinha desenvolvido um novo sistema de gestão, que não estava documentado, que não estava claro, parte da cultura de tornar o conhecimento tácito, implícito e não formalizado, estruturado, e isso deu uma grande vantagem para a empresa. E nesses 30 anos seguintes, a Toyota navegou nesse mar de tranquilidade a ponto de as outras empresas acordarem. Estava comentando com a Silvana, se a Fiat não tivesse acordado há pelo menos uns 20 anos atrás, a Fiat não estaria aqui. 18% da economia de Minas estaria prejudicada se a Fiat e outras empresas não tivessem acordado, e hoje a vantagem que a Toyota tinha sobre as outras empresas diminuiu bastante, porque elas seguiram o exemplo. E uma coisa é a empresa Toyota, outra coisa é o sistema da Toyota. Então a empresa Toyota muitas vezes ao longo desses anos, por uma série de razões, deixou de usar o seu próprio sistema, foi bom para as outras, porque as outras puderam encostar e competir hoje usando o sistema que a Toyota desenvolveu contra a própria Toyota, e hoje a competição é muito mais feroz do que era na época. Alguns conceitos fundamentais, eu não vou me ater aos conceitos, porque eu imagino que vocês saibam isso, né? Se não souberem, é bom tentar aprender um pouco mais. Só lembrando, né? Aprender Lean se aprende lendo, aprende assistindo o treinamento, se aprende fazendo, na verdade, né? Isso tudo, um treinamento, uma palestra, um livro, um artigo, podem ajudar. Mas a essência é o aprendizado na prática fazendo. Mas algumas ideias importantes estão aqui, né? Primeira coisa, a ideia do fluxo de valor. A ideia de pensar em processos horizontais que passam por várias áreas, pensando sempre na ponta final, o cliente, que é quem paga tudo que a gente faz. A ideia de só fazer aquilo que é necessário, puxar ao invés de empurrar, pensando sempre em colocar todas essas atividades em fluxo contínuo, sem parar, sem esperar. Outra ideia importante é a eliminação do desperdício, como a Silvana falou, mas junto com o desperdício tem outras duas coisas importantíssimas que precisam ser eliminadas, que na verdade são a causa do desperdício, que é a sobrecarga e que é a variação e irregularidade. Essas flutuações, essa variação é que causa desperdício de um lado e sobrecarga do outro. Então isso precisa ser eliminado. Solução de problemas. Todo mundo na empresa precisa estar envolvido em solução de problemas. Lógico, nos problemas mais próximos da sua competência, da sua responsabilidade. Então todo mundo usando o método científico todo dia. Então a solução de problema não é para ser aprendida num curso, não é para ser feita de vez em quando, mas é para ser feita no dia a dia da empresa, a toda hora, a todo momento, e principalmente pela alta administração, pela liderança, que é um grande problema. O pessoal acha que resolveu o problema para os outros. Não. Se eu não entender esse conceito, essa filosofia, eu não vou poder ensinar. E se eu não ensino, os outros não vão aprender. Então é importantíssimo que a liderança entenda e pratique isso o tempo todo. A ideia do nivelamento. A ideia do nivelamento é muito simples, a gente usa a ideia do nivelamento todo dia. Ninguém aqui faz uma dieta e come carne só às segundas-feiras. Então hoje eu tenho a dieta da carne, na segunda-feira é só carne. Terça-feira é o dia da fruta. Quarta-feira é o dia dos legumes. Quinta-feira é o dia da sobremesa e sexta-feira é o dia da feijoada. Eu só como feijoada na sexta-feira o dia inteiro. E na segunda-feira eu como 4 refeições com carne. Não é isso que a gente faz, a gente nivela. A gente tem uma ideia de balanceamento. Então balanceamento é isso. Fazer um pouquinho de cada coisa, não fazer grandes lotes, evitar essas flutuações exageradas. Então a ideia de nivelar, produzir pequenos lotes, fluxo contínuo, é sempre uma ideia melhor.
A ideia do just-in-time, que muita gente ouviu falar, o que é isso, né? Muita gente ouve ou associa o just-in-time ao Kanban, que é fazer na hora certa, na quantidade certa, de acordo com a necessidade do cliente. A ideia de reduzir os lead times, comprimir os lead times, sempre fazendo mais rápido, sempre fazendo mais de acordo com a necessidade do próximo processo ou do cliente final. A ideia de padronização, gestão visual, a ideia de garantir a qualidade no processo e a ideia da melhoria permanente, a melhoria contínua, a ideia do Kaizen. Então, alguns dos princípios, das técnicas essenciais da filosofia Lean, né? O que eu queria falar com vocês hoje, essas técnicas são muito importantes, são essenciais. Porém, a gente só vai conseguir o pleno benefício de todas essas técnicas, todas essas ferramentas, se a gente tiver um novo estilo de liderança. E esse é o grande desafio. Porque muitas transformações começam muito bem, têm grandes resultados e depois param. E depois estacionam. E muitas vezes até regridem. Por que você vai numa empresa, eles mostram grandes resultados hoje, você volta 2 anos depois, cadê aquele resultado? Ah não, mudou o gerente. Ah não, o supervisor saiu. Ou o gerente foi promovido pelo grande trabalho que ele fez aqui, chegou um gerente novo. Então a gente vê muito essa situação. Essa descontinuidade, essa perda essa perda de energia e de foco numa transformação Lean acontece muito pela falta de entendimento dessa liderança. E o que esse estilo de liderança Lean tem de diferente dos outros? Profundamente diferente, né? É essa que é a grande dificuldade. Ele é muito diferente da maneira como a gente está acostumado a liderar. A gente aprende liderança, né? Alguns estudam na graduação, outros vão fazer uma pós-graduação. A gente aprende no dia a dia, na nossa casa, com os nossos pais, na escola. Então isso a gente vai aprendendo, está lá inconsciente. Tem uma maneira de fazer as coisas que está consciente, né? E que quando, no caso de uma empresa, a pessoa vai subindo na empresa, isso parece que dá certo, essa maneira de liderar. Então, a liderança ali questiona muitos desses conceitos tradicionais que a gente tem de liderança, que estão aí nos livros espalhados por todas as bibliotecas e aeroportos do mundo. Então, essa maneira que é ensinada nas melhores, entre aspas, business school do mundo, é que a gente questiona muito, né? Então, esse estilo Lean de liderar, ele pressupõe algumas coisas básicas. Por exemplo, ele pressupõe que a essência desse estilo é você trabalhar junto com as pessoas. É um estilo de liderança que é mais fazer perguntas e procurar ajudar a pessoa a desenvolver o seu conhecimento e a responsabilidade do que dar a resposta, que é o estilo de liderança convencional. O líder sabe mais, dá a resposta e a pessoa obedece e segue aquilo que o líder falou. O estilo de liderança Lean não é isso, mas também não é um estilo de liderança que significa faz do jeito que você acha melhor. Não é isso também. É trabalhando junto, é aprendendo junto. E quando você fala aprender junto, isso pressupõe da parte do líder uma grande humildade. Que humildade é essa? Reconhecer que eu tenho uma visão de onde eu estou hoje. Eu tenho uma visão de onde eu quero chegar. Que onde eu quero chegar deve ser melhor do que onde eu estou hoje. Porém, como nós vamos fazer isso? Nós não sabemos, vamos fazer juntos. Quais ferramentas, quais técnicas eu vou usar? Vai depender de onde eu estou e vai depender de onde eu quero chegar. Então a essência dessa liderança é, primeiro, ajudar as pessoas a identificar onde é que eu estou. Ajudar as pessoas a identificarem onde a gente quer chegar. Portanto, feito isso, você identificou um gap. Ou para usar uma palavra dentro da filosofia ali que a gente gosta mais, eu tenho um problema. A gente tem gente que não gosta de falar de problema, fala, vamos chamar de oportunidade. Chama o que você acha melhor. Mas para mim, para a gente, é um problema. Ou seja, se eu estou aqui e preciso chegar aqui, eu tenho um problema, porque eu não estou onde eu quero chegar. Eu não estou onde eu gostaria de estar. Então, esse é o meu desafio. Ou essa é a minha oportunidade. Como eu vou chegar aqui? Quais ferramentas eu vou usar? Mas duas ferramentas são muito importantes. Eu vou usar o PDCA, que todo mundo conhece, mas pouca gente faz com profundidade. E grande parte do problema do PDCA é que as pessoas e empresas esquecem essa parte do PDCA, que é, antes de mais nada, entender aonde eu estou. Então tem empresa que sai fazendo um monte de P e não sabe onde está. Tem empresa que faz um pouquinho de P e sai no do rapidamente.
Pô, tem empresa que só faz o P e não faz nada do do. Pouquíssimas fazem o check e o act. Pouquíssimas empresas rodam isso. Mas a gente enfatiza aqui que é muito importante eu entender aonde eu estou. Sem saber onde eu estou, como é que eu vou definir claramente esse gap? E, importante também, isso tem que ser visual. O processo de visualização é essencial da filosofia Lean. Todo mundo precisa saber onde é que eu estou e onde é que eu quero chegar. E, portanto, esse gap precisa ficar claro para todo mundo. Então, em resumo, né, o que é a liderança Lean? Primeiro, ela precisa criar uma visão para o estado futuro. Definir onde a gente quer chegar. Definir a diferença entre onde eu estou hoje e onde eu quero chegar. Desenvolver um processo para eliminar essa diferença, usando o PDCA e outras ferramentas, a ferramenta que for necessária. E ajudar as empresas a aprender continuamente. Tem dois processos envolvidos aqui. Um processo de sair daqui e chegar até aqui. E o que aconteceu ou vai acontecer durante esse processo? Eu vou ter resultados menores. Certamente, eu vou ter menos estoque, eu vou ter menos desperdício, eu vou ter custo mais baixo, eu vou ter melhor qualidade. Mas, igualmente importante nisso, eu vou sair de uma situação atual para uma situação futura onde eu vou aprender, onde eu vou desenvolver novos conhecimentos. E, igualmente importante, os resultados concretos que eu tenho nos principais indicadores de ao chegar no estado futuro, igualmente importante é o que eu aprendi nesse processo. E o que eu aprendi junto, eu líder e a equipe liderada. Então esse processo de aprendizado conjunto é igualmente importante. Esse aprendizado conjunto é que vai me fazer continuar nesse processo. Esse é um grande problema na transformação Lean. Esse passo aqui, as empresas conseguem. Monta uma equipe interna, contrata alguém de fora que tenha algum conhecimento. Então conseguem fazer isso aqui. Agora, a parte do aprender com isso é que vai ser fundamental, porque eu não vou parar por aqui. Eu vou chegar aqui e eu vou ter o quê? Novos estados futuros. Esse é um dos grandes problemas da sustentação. Por isso que eu vou numa empresa, consigo ver isso aqui, e depois eu não vejo mais isso aqui. Se eu cheguei aqui e não tenho um processo de aprendizado na prática, com um novo estilo de liderança, eu não consigo ter a continuidade desse processo. E aí a transformação ou fica estagnada, ou eu tenho ganhos muito pequenos, ou então pior, né? Eu tenho um processo de eu volto ao estado anterior. E esse é o grande desafio. Uma das coisas mais importantes, mais difíceis de mudar nesse estilo de liderança, tem várias coisas. Eu poderia falar bastante sobre isso com vocês, mas eu queria enfatizar algumas poucas coisas. Uma das coisas mais difíceis de mudar é essa maneira de pensar sobre problemas. Né? A gente parece que gosta de evitar a palavra problemas. Problemas é uma coisa ruim. Problemas, se a gente não falar nos problemas, parece que eles são resolvidos, né? Má notícia, não são. Mudar, não chamar de problema e chamar de oportunidade, não resolveu o problema. Pode dar a sensação para alguns de que está tudo bem. Gestão moderna, primeiro slide que eu mostrei para vocês. Dá a sensação de que está tudo bem. Ah, resolvi o problema. Antes era vermelho, agora estou chamando de amarelo. Ou, melhor ainda, verde. Pronto, resolvi. Resolvi o problema. A filosofia ali prega exatamente o contrário. Se está vermelho, eu vou falar, está super vermelho. Por quê? Porque eu preciso mostrar claramente que eu estou atrasado. Alguém conhece um pouquinho gestão de atrasos em grandes obras de infraestrutura? Alguém está lendo alguma coisa sobre a Copa do Mundo? Alguém foi no aeroporto de Confins aqui ultimamente? Eu cheguei lá ontem, quase eu não consigo sair do aeroporto. Estava tudo em obra, porque ela vai começar daqui a 10 dias. Entendeu? Há 6 meses atrás, né, Silvana, a gente viu o pessoal falando, os ministros falando, como é que tá a obra da Copa do Mundo? Está tudo sob controle. Está tudo em ordem. Alguém deve ter dito para ele, olha, do jeito que está indo não vai dar tempo. Né? E o que, que ele fez? Não. Tem uma chance de ficar pronto para a Copa do Mundo. Então ele falou para o chefe dele, está tudo bem, está verde. Então aquele quadrinho do Gilbert, acho que ele estava pensando no Brasil na Copa do Mundo. Entendeu? Que há meses atrás estava tudo em ordem, que ia dar certo. Há 15 dias atrás, a nossa presidente falou que os aeroportos estavam prontos para a Copa do Mundo. E eu estava 15 dias atrás em Brasília, hoje estou aqui. Brasília é a mesma coisa. Brasília, o estádio não está pronto, a obra em volta do estádio não está pronta, tem uma goteira no estádio que eles torcem para não chover, porque senão vai inundar o estádio, mas Brasília é seco. O aeroporto está em obras, a via de acesso ao aeroporto está em obras, isso agora. E alguém fala que está tudo bem, está tudo verde. Gilbert nunca foi tão atual e nunca foi tão propício como para a gente.
Então, o problema nosso é mudar isso. Gente, se tem uma chance de atrasar, eu preciso trabalhar muito sério para não atrasar. E não o contrário. Se tem uma chance que eu tire o atraso, eu vou achar que está tudo bem. Então, essa é uma grande, difícil e profunda mudança de mentalidade que a gente precisa fazer. Ou seja, ter problema não é um problema. Não ter problema é que é o problema. Achar que está tudo bem quando pode ir mal, no caso da Copa do Mundo é outra coisa, desculpe a franqueza, né? Mas todo mundo sabe que não ia acontecer nada, mas eles vivem num outro mundo. Os objetivos são outros. O objetivo não é entregar a obra no prazo, é atrasar para ter outras coisas acontecendo, mas isso a minha raiva fica para depois. Né? Quando as pessoas encontram problemas, a nossa tendência é culpar as pessoas. E isso está errado. Ou ficar com raiva, também isso não resolve. Né? Quando a gente estimula as pessoas a apresentarem os problemas, a ajudá-las com um sistema visual para mostrar, claramente, eu tinha que estar aqui e eu estou aqui, ou eu tinha que estar aqui e eu estou aqui, ou seja, eu estou diferente do normal, ou seja, expor alguma coisa que está fora do padrão esperado, isso é fundamental. Não culpe as pessoas, procure entender o processo. Por que está acontecendo? Por que deu errado isso? Então, essa é um fundamento importantíssimo dessa mudança de estilo de liderança. Então não adianta culpar as pessoas, ficar com raiva e trocar, mandar embora alguém porque alguém atrasou alguma coisa. Procure entender o que houve, procure entender o que está por trás disso e ir um pouquinho mais a fundo nisso. Né? Nós precisamos ouvir muito mais do que falar. Ouvir muito mais significa isso. O que aconteceu? O que houve? Explique. Para mergulhar um pouco mais fundo, para entender as causas disso. Se a gente não fizer isso na Copa do Mundo agora, que não fizemos, o que vai acontecer daqui a 2 anos na Olimpíada? A mesma coisa. Já estão falando nos Estados Unidos, né, muita gente está falando que a Inglaterra está se preparando para receber as Olimpíadas de 2016. Porque não dá, não tem condições. Para que a gente precisa fazer essa autocrítica, precisamos fazer essa reflexão. Ter problemas não é o problema. Achar que está tudo bem é o problema. Então é isso. Estou falando de um exemplo que está no dia a dia da gente, que está no sangue, nos nervos da gente, mas isso vale para a nossa realidade das empresas. Todo dia a gente passa por isso. A gente não quer falar que temos um problema, porque a gente acha que é ruim isso, achar que eu tenho que resolver. Não, vamos expor. Agora, só expor também não resolve. Só expor que nós temos problemas causa depressão, causa todo mundo fica triste com isso. Nós precisamos resolver. Resolver. E aí está o lado resolver problemas como parte essencial dessa filosofia. Ou seja, o papel da liderança Lean é, primeiro, definir essa visão. Segundo, identificar processos que agreguem valor aos clientes. Isso significa eliminar desperdício, eliminar variedade, eliminar sobrecargas. Então isso é fundamental que a liderança faça. E, principalmente, desenvolver pessoas. Parte do meu trabalho como líder é desenvolver a capacidade das pessoas. Que tipo de capacidade? Uma capacidade para que elas assumam a responsabilidade pessoal na resolução de problemas. E aqui eu estou falando resolução de problemas, pode ser fazer melhorias, implementar Kaizen. Isso tudo é resolver o problema. Isso, fazer uma melhoria, é resolver um problema de oportunidade. Alguma coisa que está fora do padrão também é resolver um problema. Agora, se eu não tenho padrão, fica mais difícil. Supondo que eu tenha e estou fora, eu tenho que voltar ao padrão. Então, envolver as pessoas nisso é essencial. Então, esse é o papel da liderança. Desafiar as pessoas. Não é ser paizinho, não é ser bonzinho. É desafiar. Podemos fazer melhor. Não só podemos, mas devemos. Como é que a gente vai fazer isso? Através de processos que agreguem valor, que eliminem ao máximo os desperdícios. E, para isso, eu vou precisar de pessoas engajadas, motivadas, capacitadas para resolver os problemas e para chegar nesse estado futuro. Alguns fundamentos da liderança Lean. Primeira coisa, saia da sua sala. Não administre via e-mail, não administre a empresa via Excel, via PowerPoint. Vá ver, vá para o Gemba, palavra japonesa, o local onde as coisas acontecem. Então, todas as gerências, a direção da empresa precisa estar na linha de frente. E a linha de frente pode ser o cliente, se eu sou da equipe comercial, pode ser um fornecedor, se eu sou da área de compra, pode ser o chão de fábrica, se eu sou um gerente, pode ser o piso, os escritórios da equipe de engenharia, ou pode ser a fábrica com a equipe de engenharia, ou pode ser o cliente da equipe de engenharia.
Então, o Gemba, o local onde as coisas acontecem, depende daquilo que você é responsável. Então, sai da sala. Não faz reunião em sala de reunião bonitinha, com ar-condicionado, cafezinho, aguinha. E bolachinha, em alguns casos. Se for de um bom nível, tem bolachinha. Se não, é só água. Né? Sai disso. Vai para o Gemba. Vai para o local onde as coisas acontecem de verdade. Lá que você vai entender o que está acontecendo. Lá você vai poder ter uma ideia melhor do que precisa ser feito. Dos problemas reais, da causa dos problemas. Então, esse é um ponto importantíssimo. Todo mundo precisa estar engajado em sair da sala de reunião, sair da tela do computador e ir lá ver com os seus próprios olhos. E, ao ir lá ver, fazer o quê? Muitas pessoas saem das suas salas e vão lá para poder dar ordem melhor. Não é isso que a gente está falando. Você tem que sair da sua sala, ir para o local onde as coisas acontecem, observar diretamente e observar e tentar entender por quê. Então, usando a técnica do perguntar por quê. Às vezes, perguntar por quê é um pouco precipitado. Você pergunta o quê antes para poder facilitar um entendimento, facilitar o entendimento da situação. Antes de perguntar o porquê, às vezes perguntar o porquê, as pessoas reagem de uma maneira defensiva. Né? Então, perguntar por quê é importante porque, às vezes, perguntar o quem, que é o que a gente muitas vezes faz. Quem que foi responsável por isso? Isso é irrelevante. É importante entender o que aconteceu e depois, mais importante é entender por que isso aconteceu. Aí nós podemos atuar e evitar problemas com medidas de contenção ou com medidas que eliminem as causas dos problemas que eu percebi na minha visita ao Gemba. E, muito importante e essencial, mostrar respeito, respeitar as pessoas. Respeitar as pessoas não é tapinha nas costas, não é chamar pelo nome, não é saber o nome do cachorro, mas desafiar também e estimular e ensinar junto, na prática, fazendo junto. Essas são as melhores maneiras de respeitar as pessoas. Portanto, o desafio do líder Lean é desenvolver pessoas que consigam tomar iniciativa para melhorar o tempo todo o seu trabalho. Então, vocês imaginem numa organização onde todo mundo está tomando a iniciativa de melhorar continuamente aquilo que eles fazem. E alinhar todos. Agora, eu não posso fazer melhorias se eu não estiver alinhado. Se eu fizer uma melhoria aqui e uma melhoria lá, elas podem não ser convergentes, elas podem estar indo para direções erradas. Eu preciso alinhar isso. Eu preciso alinhar tudo isso em torno de fornecer valor para o cliente. Aquilo que fornece valor, mas eu posso estar fazendo uma melhoria em aspas, mas na verdade não é uma melhoria no sentido de tornar interessante a vida, melhor a vida dos clientes. Ou seja, eu preciso procurar o tempo todo alinhar todo o trabalho de todo mundo em torno de agregar valor ao cliente. Como é que eu faço isso? Esse é o papel da liderança, dos vários níveis da liderança. E também, eu preciso estimular as pessoas para tomar iniciativa para melhorar. As pessoas não precisam esperar alguém para entender que precisam fazer alguma coisa. Não precisam depender da liderança e dizer para elas o que elas têm que fazer. Elas vão tomar a liderança. Agora, fazer qualquer coisa, não. Fazer qualquer melhoria, não. Essa melhoria precisa estar alinhada. Portanto, a liderança precisa mostrar claramente qual a necessidade, para onde a gente precisa ir. O que desencoraja as pessoas a assumir mais responsabilidade? O que desencoraja as pessoas a tomar iniciativa? Uma liderança que dá resposta. Uma liderança que diz o que tem que ser feito. Uma liderança que não desafia na medida correta. Que não estimula na medida correta. Ou seja, nós apressamos em dar resposta. Faça assim, faça assado, faça desse jeito. Quando você fala isso, o que acontece com as pessoas? Elas não pensam, elas não assumem a responsabilidade. Aí elas ficam num mecanismo muito calmo, muito tranquilo, de esperar sempre o chefe dizer o que tem que ser feito. E o chefe nem sabe o que tem que ser feito tudo, não é o chefe que tem que saber. Eu, é que estou fazendo o meu trabalho, tenho que ser especialista naquilo que eu falo. Então, se a gente cria uma dependência das pessoas em ouvir a sua resposta, e portanto é essa ação que eu tenho que fazer, eu crio pessoas acomodadas, pessoas que não estão se desafiando o tempo todo a melhorar o que fazem. Então, o estilo de liderança ali é procurar estimular cada vez mais os líderes a saber fazer a pergunta certa, que faz as pessoas pensarem, que faz as pessoas assumirem as responsabilidades, que faz as pessoas tomarem a iniciativa. Quando você dá a resposta, as pessoas se acomodam. Quando você faz a resposta errada, você faz a pergunta errada, você vai ter ou a resposta errada ou vai desestimular as pessoas a continuarem nessa jornada. Então, grande parte da liderança moderna, tradicional, é a ideia de que eu conheço tudo, eu sei tudo, eu faço tudo. E, portanto, se você seguir o que eu faço, as coisas vão dar certo. Então, é a ilusão de que eu sei o que tem que ser feito.
a ilusão de que eu entendo as coisas. E isso a gente sabe que não é verdade. Então, muito mais importante do que se iludir com o conhecimento que você acha que você tem e que é necessário para sobreviver à empresa, fazer a empresa crescer, é o reconhecimento da ignorância. Não sei, mas juntos vamos aprender como fazer. Então, essa postura humilde, que não pode ser artificial, que tem que ser sincera no sentido das pessoas entender, é que faz as pessoas assumir cada vez mais responsabilidade e cada vez mais ser capazes de continuar nessa trilha da melhoria contínua, da melhoria permanente. Em resumo, nós, o que a gente quer com essa liderança? O que ela precisa estar querendo fazer? Ela precisa estar querendo envolver a todos em trabalhar melhor. Todo mundo tendo ideias, tendo iniciativa de como trabalhar melhor. Mas não é cada um fazendo do seu jeito, com um foco, com um propósito claro, claramente definido. De novo, não é cada um fazendo o que quer, ou fazendo melhoria por melhoria. Melhoria com um propósito, com um foco, com um alinhamento claro das necessidades do negócio. E as necessidades do negócio são as necessidades dos clientes. E com isso eu vou utilizar muito melhor os recursos que eu tenho. Máquinas, equipamentos, instalações, edifícios, espaço físico e o mais importante, a inteligência e a capacidade de pensar de todos a empresa que a gente utiliza muito mal ao longo da nossa vida. Portanto, né, o que a gente tem? Os resultados de uma transformação Lean, e vocês aqui, eu imagino, quantos de vocês estão envolvidos nas suas empresas em uma transformação Lean? Eu não consigo ver direito, mas bastante gente levantou a mão. Ótimo, né? Então, o que a gente vê tipicamente são resultados expressivos. Né? Eu estou acabando de revisar um livro que nós estamos produzindo, o Instituto vai lançar daqui a alguns meses, né? E num hospital, numa clínica em São Paulo. Né? E os resultados são assim, ganhos de produtividade 30%, redução de custos 25%, melhoria infinita na qualidade na área hospitalar é erro médico. É gente que deixa de morrer ou deixa de passar por um problema sério de saúde por conta de erro médico. Qualidade é isso. Vai ter algumas apresentações de hospitais aqui durante o dia. Eu sei que vocês vão poder ter uma ideia melhor. Ganho de capacidade. Essa clínica conseguiu dobrar a capacidade, atender mais de duas vezes o número de pacientes com os mesmos recursos. No mesmo prédio, com as mesmas pessoas, com a mesma carga de trabalho. Então esses são os ganhos que a gente tem. Melhorar as entregas. Entrega na hora certa. Não atrasar com uma entrega. Satisfação dos colaboradores, clientes, acionistas. Maior capacidade de desenvolver produtos. Eu lanço mais produtos mais rapidamente com maior sucesso. Maior participação no mercado, crescimento no negócio, oportunidade de gerar novos empregos, etc, etc. Todos vocês, eu imagino, que já tenham percebido isso. E esse é o típico resultado de uma transformação Lean de, vamos dizer assim, um ano. Um ano você consegue ter isso, às vezes menos 6 meses, às vezes menos 3 meses, né? Aí tem uma questão de tempo, às vezes muito pouco tempo, você consegue resultado e acha que já fez a transformação Lean. Então 3 meses é o início, 6 meses é o início, 1 ano é o início, 10 anos é o início. Então assim, não se enganem com esses resultados expressivos que vocês têm num primeiro momento. Por quê? Porque se não houver uma mudança na maneira de pensar, isso aqui, quer dizer, vocês podem triplicar o volume de produção com os mesmos recursos, ou, se você quiser, manter o mesmo nível de produção. Produção, qualquer setor, indústria, serviços, etc. Você pode ter os mesmos resultados com metade dos recursos. Então você tem um potencial enorme de ganho com a transformação Lean. Enorme. Todas as empresas, todos os setores, a gente vê exemplo após exemplo essa situação. Mas o grande problema, o que que é? Para eu manter um jardim nesse nível e continuar nessa jornada, eu preciso fazer um trabalho diário, cotidiano. Eu preciso ir lá todo dia, aguar minha plantinha, regar minha plantinha, tirar as folhas que estão amareladas, colocar adubante, adubo, colocar fertilizante. Eu preciso fazer esse trabalho todo dia. Se eu não tiver a liderança fazendo isso, se a liderança se comportar como um trator, passa por cima disso. E o meu jardim, que parecia que ia ficar muito bonito, como o jardim da foto anterior, na verdade vai ficar muito feio. Por quê? Porque a liderança não entendeu, a liderança não respeitou, a liderança passou por cima dessa construção, que é uma construção diária, uma construção cotidiana, com um novo estilo de liderança, uma nova maneira de pensar e de fazer as coisas e, portanto, de liderar, no caso da liderança. Para transformar, para eu transformar uma empresa, eu preciso de algumas coisas. Está na hora? Está avisando que eu preciso ir embora, né? Mas eu programei aqui para me avisar a hora que eu tinha que calar a boca, tá certo.
programei aqui para dizer que para de falar, não está aqui, está no tempo ainda. E para eu transformar uma empresa, eu preciso de algumas coisas. Primeira coisa, eu preciso de uma insatisfação. Eu preciso achar que as coisas não vão bem. Se você achar que as coisas vão bem, primeiro, você tem razão. Quem sou eu para dizer se você está certo ou está errado nesse ponto? Se você está achando que está tudo bem na sua empresa, que não tem oportunidades de melhoria, que do jeito que está as coisas vão continuar bem, eu não vou ter desafios no futuro, parabéns, sucesso para você, temo pelo seu futuro, mas o problema é seu. Então, insatisfação é fundamental, ou seja, não estar contente com o que eu tenho hoje, não estar contente com o que eu sou hoje, eu preciso ir para frente, eu preciso melhorar. Isso é fundamental. Basta isso? Não. Se eu tiver só insatisfação, eu vou ter infelicidade. Eu vou ter tristeza. Eu vou ter depressão. Porque eu não vou sair do lugar. Eu vou, além de ficar no lugar, eu vou ficar cada vez pior. Eu vou ficar triste. Vou ficar insatisfeito. E eu preciso mudar isso. Eu preciso ter uma visão de onde eu estou e onde eu quero chegar. Então eu preciso saber... onde é que eu estou hoje? Por que que eu estou insatisfeito hoje? Onde é que está isso? Quais são os indicadores? Entender um pouco melhor onde eu estou hoje. E definir uma visão, aonde eu quero chegar. Agora, basta definir uma visão, eu quero ser líder mundial em qualquer coisa. Bacana, né? Eu não estou contente com o que eu tenho hoje. E eu quero ser líder mundial em sei lá o quê. Basta isso? Não, se bastasse, seria fácil. Eu preciso ter conhecimento. Como eu vou me transformar em líder mundial de alguma coisa? Como é que eu vou fazer isso? Que tipo de técnica, que tipo de conceito, que tipo de ferramenta? Que mudanças eu preciso fazer? Quais processos novos eu preciso colocar? Que melhorias nos processos atuais eu preciso fazer? Que processos eu preciso simplesmente eliminar nessa busca de atingir a visão que eu quero chegar? Então, se essas três coisas juntas, eu não tenho realmente uma transformação na empresa. Agora, eu preciso ter uma liderança que acredite que isso é possível. Capaz de engajar todo mundo. As pessoas precisam acreditar que isso é possível. Puxa vida, é possível ser líder mundial? É possível ser líder mundial. Nós podemos chegar lá? Sim. Se nós combinarmos com uma ideia de que as coisas não estão bem hoje, eu preciso chegar a ser líder. E para isso eu preciso de um novo conhecimento. Junto isso tudo faz com que as empresas possam dar esse salto e se transformarem naquilo que vocês, que a empresa definiu como sendo a visão de futuro. Continuando, né? Essa há 15, 16 anos que a gente vem nessa jornada, né, Silvana, tentando disseminar esses conceitos. Para a gente, essa é a grande fronteira nos próximos anos. As ferramentas, as técnicas, estão mais ou menos conhecidas hoje. Mais ou menos. Muitas a gente acha que sabe, mas na prática não sabe. E não sabe a hora, na prática, a hora que a gente vai ver isso na implementação, no Kemba das empresas, a gente vê que muitos dos conceitos ainda não estão enraizados em a profundidade necessária. Mas nós tivemos muitos progressos. Porém, o que a gente vê? Após a primeira onda de melhoria nas empresas, todo mundo acha que já sabe tudo. Todo mundo acha que já fez tudo. E aí a gente para, e a gente retrocede. Se a gente não tiver esse salto na mudança da liderança, entendimento do papel da liderança, e essa cultura para onde a gente precisa chegar, a gente vai continuar com os mesmos problemas sempre. Se a gente não mudar estilo de liderança, se a gente continuar seguindo aquele estilo de gestão moderna que o Gilbert, né, que o Scott Adams, na verdade, desenhou logo naquele primeiro quadrinho, a gente vai continuar indo muito mal. A gente vai ter pequenas ondas de melhoria, pequenos sucessos, pequenos progressos, mas que não sustenta ao longo do tempo. O Instituto, assim como o BQ, está nessa jornada e vai continuar, nós esperamos, envolvendo mais empresas, mais setores, mais gente. A gente também no Instituto, a gente continua. E uma parte importante do nosso trabalho são publicações. Vocês não aprendem nada lendo livro, mas vale a pena de vez em quando ler um livro, quem sabe para buscar um pouco de inspiração e um pouco identificar o gap de conhecimento que vocês têm, né? Então nós vamos ter um próximo lançamento nosso, um livro, agora em junho, que é um exemplo de uma empresa americana que houve a transformação total. Não só na fábrica, não só na manufatura, mas na empresa inteira. Então o CEO dessa empresa escreveu, contou um pouco essa história, e essa história vai ser compartilhada nessa publicação. Nós temos uma outra publicação, essa nacional, nossa, um autor, um médico, o Dr. Fred, escreveu, está escrevendo, está acabando de contar essa história, a gente vai publicar em agosto esse livro, que é Em Busca do Cuidado Perfeito. É o Linha Aplicada à Saúde, que é uma área de grande potencial, de grande necessidade, a gente sabe
basta ver a televisão todo dia os problemas graves de saúde que a gente tem, não é exclusividade nossa, o mundo inteiro tem um problema sério de saúde, então a gestão na área de saúde vai se beneficiar muito, já está havendo uma transformação na saúde em vários países, e no Brasil está começando agora, e nós vamos ter uma publicação. Depois nós temos um evento que acontece em São Paulo de 2 em 2 anos, e que congrega, a gente procura buscar as várias práticas, as várias experiências, vários casos de sucesso dos mais diferentes setores da economia, e temos alguns palestrantes internacionais também em setembro em São Paulo, no Lean Summit. Quem tiver interessado, tem um folhetinho do Summit e tem o nosso site que vocês podem entrar para conseguir maiores informações. Muito obrigado.